E um acidente na manhã desta quinta-feira deixou um casal de idosos gravemente ferido. Eles estavam em uma moto e quando passavam em uma das ruas do bairro Jardim Campos Elíseos, o veículo enroscou em fios de telefone que estavam caídos na pista. Quem tem os detalhes desse caso é Thiago Prudente, que acompanhou e viu o lugar do acidente. Thiago, boa tarde. Muito boa tarde, Bárbara, para quem está acompanhando o Acontece. Esse acidente envolveu um homem de 62 anos e uma mulher de 58. Os dois estavam em uma moto aqui no Jardim Campos Elíseos, trafegando exatamente por essa rua aqui, a rua Ernesto Alves Filho. Exatamente nesse cruzamento, às 6 horas da manhã, eles acabaram colidindo com alguns fios que estavam muito baixos. Inclusive, nesse momento aqui, a gente vai mostrar para você que está acompanhando aí o Acontece, que tem algumas equipes aqui da operadora de telefonia fazendo a manutenção do local. Inclusive, segundo moradores, no fim de semana havia uma manutenção aqui de fios e eles acreditam que esses fios estavam baixos porque essa manutenção não tinha terminado. O acidente também foi flagrado por câmeras de segurança, que mostram o exato momento em que esse casal atinge os fios que estavam muito baixos na via. Como o acidente foi muito cedo, estava escuro, prejudicou a visibilidade do motociclista. Os dois foram socorridos em estado grave ao Hospital Ouro Verde. A via chegou a ficar interditada aqui por uma hora e meia. E a gente vai seguir acompanhando esse caso e atualizando o estado de saúde desse casal de idosos que acabou aí sendo vítima desse acidente aqui no Jardim Campos Elíseos. Bárbara. Nossa torcida para que eles fiquem bem, né, Thiago? Boa tarde, obrigada. Boa tarde para você.